Eu cozinhando e o Thiago filmando, adoro. Quero filmar pra todo mundo também, tá, gente? É um arrozinho com tomate. Pastor exorciza a Zealia ao som de Mariah Carey. Meu amor! O pedido de vocês é uma ordem. Ui, que delícia! Agora nossos encontros aqui são às terças e sextas. Então já vai descendo aqui, ó. Se inscreve, seleciona o sininho pra você receber todas as notificações. Porque tá vindo, ó, um vídeo melhor que o outro. E estreando agora o quadro essa semana. Todas as sextas tem o quê? E no bafo da semana a gente vai selecionar as 3 notícias que mais bombaram. E o ano mal virou, gente, ó, já começou a enxurrada, hein? E que manda ele sair daqui. Eu chamo meu advogado na Alemanha, eu chamo todo mundo. Bom, um pouquinho no final de 2016, um pastor lá da bancada evangélica de Brasília colocou o projeto 6449/2016, dizendo o seguinte: esse projeto de lei, feito pelo pastor e cantor Marcelo A, diz o seguinte num trecho: o acesso à pornografia online estaria fazendo com que os jovens começassem a ser chamados de autossexuais. Abre parênteses. Pessoas para quem o prazer do sexo solitário é maior do que o proporcionado pelo método, digamos, tradicional. Fecha parênteses. Pelo amor de Deus, faz o teu trabalho, homem, para que não venha nada de mal, nenhuma perversidade contra o Senhor, contra a sua família. Deixa também eles viverem na paz. Resumindo, esse pastor, ele tá lá em Brasília. Em vez de fazer um projeto que favoreça a nossa saúde, a nossa educação, né? Que as crianças são o futuro desse país. O cara tá preocupado se você... Que vergonha, deputado! Só gostaria de deixar bem claro aqui que o autor dessa proposta, esse pastor aí, traiu a mulher e ficou noticiado pelo Brasil inteiro há 2 anos atrás. Ele veio a público pedir perdão, que amava muito a mulher. Que vergonha, né? Se o cara não cuida nem do próprio pinto dele, vai querer cuidar do pinto dos outros? Ah, pelo amor de Deus! Seguindo, a Zealia, a Zaleia, a Zelia... Sei lá como se escreve o nome dessa mulher aí. Fui pesquisar porque a Zélia Banks, como dizem, é uma rapper americana que ela sempre dá uns bafões, sempre dá vários closes errados aqui pela internet. E ela já começou o ano não menos mexendo com quem? Com a terra da grávida de Taubaté. Oi. Gente, pelo amor de Deus, né? A gente que teve a grávida de Taubaté causando no país. Quem que é essa mulher aí? Ela tweetou a seguinte frase: eu não sabia que tinha internet na favela. Pois bem, minha querida, não só tem como na favela, como em todas as comunidades do Brasil e até nos presídios. Você acredita nisso? Enfim, ela gosta de chamar atenção. Ela é uma cópia barata da famosa Nicki Minaj, a nossa Anaconda. My anaconda don't want none unless you got. O Twitter dela já tá fora do ar e o Facebook também. Que coisa, não vai mexer com a gente, vai, vai. Colocando no final quem? Mariah Carey, que mal virou o ano. Ela foi fazer o show na Times Square, que é o show mais esperado, tipo aquele Réveillon da Paulista nosso aqui. Vai todo mundo pra lá com frio abaixo de 10 graus, ver a neve cair, ver os shows do povo na Times Square, ver a bola descer, né? Vai ver a bola entrar. Aí o povo passa por uma segurança rigorosa, tudo pra ver lá o artista cantar, né? E ela, como tá com residência em Las Vegas, tipo a Britney, lá fazendo os showzinho dela. Na maioria playback. Enfim, só veio mais pra carimbar na testa que, ó, falhou de novo, Mariah. Times Square. Let's hear it right now for Mariah Carey. MC.
Ela lá nos anos 90 ganhou muitos prêmios como a melhor voz, porque ninguém sabia, uma mulher branca com uma voz de negra potente. Já foi seu tempo, né, Mariah? Ela até chegou a entrar pro Guinness Book com notas muito agudas, que ela chegava a se comunicar até com os golfinhos. Já pensou? Que bizarro, né? Bom, mas aí ela conseguiu no início do show já sentar e cagar em cima. Eu acho que o som tava muito alto, a reverberação. Ela lá com o retorno dela começou já... Enfim, ela se perde durante a música, ela faz cara de paisagem. Aí do nada, nas notas agudas de Emotions, surge quem? MC Melody pra ajudar ela, né, gente? Porque ela fica lá com cara de paisagem, sem ouvir, sem dublar, e aí a Melody veio pra ajudar. Na segunda música do show, ela já viu que já tinha cagado tudo, chutou o balde. Aí ela foi pro meio do palco, não quis mais cantar, ficou só mexendo a cabeça, olhando pra plateia. Aí ela acaba o show bem desanimada, vira as costas e sai do palco. E outra, ainda que aí foi um show gratuito, televisionado, enfim. Mas imagina só, você gasta ingressos, como seria o show dela aqui no Brasil, a R$ 2.500 pra assistir ela em cima do palco, e ela me chega e dubla. Não é a primeira vez que ela dubla, não. Teve um show recentemente na África que ela fez isso aí, ó. Vergonha alheia, né, gente? Pelo amor de Deus. Imagina você gastar um dinheirão pra ver essa mulher próximo, porque nos anos 90 ela era top dos falsete. E aí ela me caga tudo isso, gente. Pelo amor de Deus. E não é a primeira vez não, ó outros aí, ó. Primeiro show do ano, se ela já começou cagando assim, imagine o resto. Bom, se você acha que faltou algum assunto que foi bem relevante essa semana, deixa aqui nos comentários. Comenta também se você gosta de ver a Mariah ou se gostaria só de dar risada dela. Deixa aqui nos comentários, eu quero saber tudo, hein? E não se esqueça, toda sexta-feira tem o Bafo da Semana com as 3 notícias mais faladas que bombaram, hein? Beijo grande pra vocês e volto depois.